Boa noite, meninos e meninas, meus queridos. Então, eu estou fazendo esse vídeo hoje. Hoje é segunda, né? Já é 8 horas da noite. Então, eu estou fazendo esse vídeo porque eu estou muito feliz de eu estar com 413 inscritos. E, nossa, eu estou numa alegria tão grande e agradeço demais a Deus por ele ter me ajudado, porque eu tinha um sonho de fazer um canal. Aí, como eu não dou conta de mexer, e eu peguei muito com Deus para Deus me ajudar e eu dar conta de fazer um canal. E eu fiz, e eu quero aproveitar e mandar beijinho para meus seguidores e minhas seguidoras. Porque eu fiz uma lista e eu fiz uma lista e fiz uma lista pequena, porque se eu fizesse uma lista grande, eu não ia dar conta de falar os nomes. Então, o dia que eu fiz sua lista, eu tava com 228 inscritos. Então, e eu fiz a lista, e é essa lista aqui, ó. Eu até deixei os nomes para mim não confundir e não falar o nome de novo, né? E dia foi, eu não coloquei a data aqui, que dia que foi. Eu sei que eu coloquei o vídeo no dia que eu fiz essa listinha aqui. O dia que eu fiz, que eu tava com 228 inscritos, e dia 28 de agosto que eu coloquei esse vídeo, que eu mandei, aquele vídeo que eu mandei beijinho para meus seguidores. Eu coloquei dia 28 de agosto, dia 20 de 2016, olha eu errando aqui. E eu tô muito feliz porque até agora eu olhei lá, eu tô com 413 inscritos. Então eu agradeço demais a Deus para mim estar chegando nesse lugar. E também eu tenho muitas amigas e amigos no meu canal e eu quero ver a felicidade de todo mundo, igual eu também tô feliz, porque, gente, é tão bom quando a gente ganha um inscrito. Cada dia que a gente abre o vídeo da gente, que a gente vê um inscrito, a gente fica tão feliz, né? E eu tô compartilhando minha felicidade com vocês, porque eu peço muito a Deus para chegar o dia de eu ver também os meus amigos com essa felicidade que eu tô de ter inscrito nos canal, porque Deus me abençoar, me permitir, eu quero ajudar todo mundo. Porque é tão triste, a gente, assim, é ruim a gente ter um sonho, não dar conta de realizar, mas a gente pegar com Deus, a gente consegue. E eu quero mandar, essa lista que eu tô fazendo agora, eu fiz a lista pequena. Eu vou falar que eu fiz a lista pequena, porque se eu fizer grande, eu vou falar a verdade. Se eu fizer grande, eu não vou dar conta de falar os nomes. Então, eu quero ver, assim, se eu faço um vídeo agradecendo cada um, porque tem muito nome difícil, eu não dou conta de falar. E eu tirei esses nomes, mas eu não esqueci dos meus amigos, das minhas amigas, dos outros amigos, meu nome. Eu vou falar o nome de cada um. Tanto que é que eu guardei a primeira lista dos primeiros que eu falei. Então, eu vou agradecer então, porque sem primeiramente a Deus, e sem vocês no meu canal, o meu canal não vai para frente, porque eu dou graças a Deus e depois, primeiramente a Deus, e depois vocês que eu agradeço. Então eu quero mandar um beijo para Eduardo Oliveira. Eduardo Oliveira, um beijo para você, minha querida. Muito obrigada de coração de você estar me ajudando e me dando força. Rose Ferraz, um beijinho para você. Muito obrigado de coração, você está me ajudando e me dando força no meu canal. Vou mandar um beijinho para você, Solange Santos de Souza. Se eu estiver falando o nome errado, você me desculpa, gente, porque tem nome que eu não dou conta de falar. Não adianta nem eu ficar tentando falar. Então, mando um beijinho para ela. Eu mando um beijinho para Andréia Lima. Um beijinho para você, minha querida. Muito obrigada de coração, viu? Que você tá me ajudando e me dando força. Eu mando um beijinho também, um abraço muito forte para Rotas do Nordeste. Um beijo para você, meu amigo querido. Nós temos que amar nossos irmãos, nossos amigos,
Então, eu mando esse beijinho e um abraço, consideração sua amiga, viu? Um beijinho de amiga. E mando um beijinho para você, Liliane, Liliane Castro. Um beijinho para você, Liliane. Nome meio difícil de falar, né? Mas saiu. E Francisca França, um beijinho para você, minha querida. Muito obrigada de coração por você estar me ajudando e me dando força no meu canal. Um beijinho para Francisca. Aí já bananei. Ah, mas agora eu vou continuar, né? Não, Francisca eu já falei, né? Ah, meu Deus, agora não sei se eu falei Francisca aí. Não, mas eu vou mandar um beijinho de novo. Então, um beijinho para Francisca Francis. Se eu não tiver falado, me perdoa, viu? Eu te agradeço de coração de você estar me ajudando e dando força no meu canal. É porque eu fico meio nervosa, menina. Fico medo de não sair nada. E eu mando um beijinho para More um pouco de tudo no Japão. Aí, ó, esse nome já é difícil. Eu mando um beijinho para você, Helenilda Gomes. Um beijinho para você, que você tá me dando força. E muito obrigada, viu? Eu mando um beijinho para Vera Lúcia. Vera Lúcia, muito obrigada de coração de você estar me ajudando e dando força no meu canal. Juliana vivendo em Portugal. Um beijinho para você, minha querida. Muito obrigada de coração de você estar me ajudando e dando força no meu canal. Fabiana S. Rey, SR. Um beijinho para você, minha querida. Muito obrigada de coração. Cristiane Sanson. Cristiane Sanson. Um beijinho para você. Muito obrigado de coração por você estar me dando uma força, viu? Patrícia Reis. Um beijinho para você, minha querida. Muito obrigada de coração por você estar me dando força e me ajudando no meu canal. Gente, então eu fiz só essa lista pequena, porque senão eu não dou conta de falar. E eu peguei e os nomes que eu tenho uns nomes. De uns amigos meus que não é do Brasil, não. Me acionou no meu canal. Eu vou ter que fazer assim, menina, escrever o um nome deles grande e mostrar na câmera, porque eu não dou com falar inglês. Como é que eu vou fazer? E eu tenho que mandar para todo mundo. E eu fico assim, pensando como é que eu vou fazer. Então eu vou ter que escrever o um nome no papel e agradecer deles a minha língua, porque a língua deles eu não sei como é que eu vou fazer. E eu não quero deixar ninguém sem eu mandar beijinho e também eu quero mandar um beijo muito especial para você, Emília Malaquias. Ela é minha nora, gente. Minha nora e minha filha. Então eu quero mandar um beijo para ela, que ela tá me ajudando e dando força no meu canal. Eu não esqueci dela, não, só que eu deixei para falar dela o último, porque que aí eu falo para vocês que ela é minha nora. Então ela tá me ajudando muito, nossa, me dando maior força. E então é por isso que eu tô fazendo essa lista, porque eu tô muito feliz de eu estar com 403 inscritos, porque eu nunca perdi a esperança de eu chegar assim, não. Eu pego muito com Deus, para Deus ver como mereço do meu canal crescer. Então eu fico muito feliz de Deus estar me abençoando. Eu pego muito com Deus, primeiramente, em primeiro lugar, para Ele me abençoar e ajudar no meu canal. E meninas e meninos, se eu tiver falado o nome errado, tiver coisa, vocês me perdoam, viu? Mas eu não, eu quero falar de todo mundo, eu não quero esquecer ninguém, não, viu? Não quero esquecer ninguém sem mandar beijinho, porque todos vocês merecem, porque a felicidade que eu tô sentindo, vocês tá me dando um pedacinho da felicidade cada meus inscritos. E a única coisa que eu posso desejar para todo mundo é meus amigos do meu canal e outras pessoas também, que o canal deles também venha crescer, porque é um sonho de todo mundo, né, crescer no canal. E eu peço a Deus todo dia para meus amigos também realizar o sonho deles, porque meu sonho era fazer um canal, mas eu ficava assim pensando de fazer e não dar conta de igual mesmo de escrever esses trem. Mas Deus é tão bom, tão maravilhoso, que Ele tá me dando força e eu tô conseguindo. E também eu tô conseguindo
Por causa da ajuda de vocês, porque sem a ajuda de todo mundo, eu não consigo, a gente não consegue nada no canal da gente, não. Então, a gente tem que agradecer demais os amigos. Eu considero amigo, meus amigos, minhas amigas do meu canal, eu considero como amigo, porque é tão bom a gente ficar. Eu me sinto uma família no meu canal. E eu nunca vou esquecer de jeito nenhum essas listinhas aqui que eu tô fazendo, ó. Eu vou guardar essas listinhas todinha, porque eu tenho, Deus me abençoe, eu tenho planos bons com essas listinhas. Então, por isso que eu tô falando, eu não vou jogar fora e vou guardar essas listinhas. E Deus me abençoar, eu vou mandar para mais meus amigos e minhas amigas. Então, eu quero agradecer todo mundo, dar uma boa noite para todo mundo, que todos nós vamos brilhar, porque o sol brilha para todo mundo, todos nós vamos brilhar no nosso canal. E eu vou ter a felicidade de como se diz, de ver muita felicidade. A felicidade que eu estou sentindo, eu vou ver ainda de muitos meus amigos, minhas amigas no canal deles. Então é isso aí, ó. Eu desejo uma boa noite, que todo mundo fica com Deus. E vocês veem que eu mereço ganhar um joinha. E será todo mundo bem-vindo no meu canal, viu? Quem inscreveu, eu vou fazer de tudo para mim retornar, curtir, dar o joinha. Nem que eu fico de noite retribuindo, mas eu não vou deixar ninguém sem, não. Então eu mando um beijinho para todo mundo. Todo mundo fica com Deus. Até o próximo vídeo.